A suspensão do transporte coletivo, né, em Salvador se expandiu para 5 bairros, incluindo o bairro da Paz, São Gonçalo do Retiro, Alto do Cruzeiro, IAPI e Perovais. A decisão ela foi tomada pela Secretaria de Mobilidade, ocorreu em resposta a um clima de insegurança crescente, marcado por registros de mortes e manifestação por conta da morte de um jovem de 18 anos durante uma operação policial no IAPI e também um incêndio, né, de 2 ônibus, a gente acompanhou desde o início da semana. Os ônibus, eles atendem na região do IAPI, né, estão sendo desviados para o Largo do Tamarineiro, enquanto os veículos que costumavam entrar ali no bairro, né, em Perovais, não estão mais circulando devido aos pedidos dos operadores. A situação ela gerou protesto por parte dos moradores que questionaram, né, a versão da Polícia Militar sobre a morte de Alex Hilton de Oliveira, alegando que ele não tinha envolvimento com atividades criminosas e foi alvo de tiros sem provocação. A polícia, por sua vez, ela nega essas acusações, né, e afirma não ter recebido denúncias sobre essas acusações. Vamos seguir acompanhando tudo e trazendo também todas essas informações para você. Olha, o repórter cinematográfico José Sena, ele foi abordado em Perovais por um motoboy que foi assaltado, viu? Vamos ouvir então o que foi que ele disse. Pode ir, pode falar. É, bom dia. É, eu solicitei uma corrida do motor Uber e aí assim que o motor Uber chegou aqui, aí a gente subiu na moto e aí que a gente ia se deslocar para o destino. Veio dois rapazes numa moto Twister vermelha, não é isso? E aí deu voz de assalto e levou a moto do rapaz aqui. A placa da moto é OVC 3G33, fã preta, né? Fã preta, placa OVC 3G33. E aí seguiram, levaram a moto e seguiram o sentido IAPI, Tamarineiro. E aí o rapaz está aqui aguardando aqui para fazer uma ocorrência. E a gente fica à mercê da violência, dos assaltos, que está constante aqui na rua Perovais. Infelizmente está isso, todo dia agora. Aí, então, mais uma situação de violência que as nossas equipes acabam flagrando, né? Esse homem, esse motoboy, chegou até o nosso cinegrafista, que estava lá já pronto para entrar ao vivo, para mostrar a situação no bairro, e ele abordou o nosso cinegrafista, pediu, olha, para aí, me ajuda aqui, porque acabei de ter a moto aqui levada, então me ajuda, me dê essa força que eu preciso divulgar isso, estou cansado da violência, e essa é a situação que só vai se repetindo, né? Que a gente vem noticiando, que a gente vem dando aqui, e torcendo para que mude. Olha...